you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. Eyes around my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I... Oi, gente! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal! Gente, o vídeo de hoje é o quê? Acabados do mês. Isso mesmo, o mês de setembro acabou. Hoje é dia 2 de outubro e nada mais justo do que eu trazer os meus acabados, tá? Eu espero muito que o áudio não esteja ruim para vocês. Eu estou gravando no consultório, por esse motivo eu decidi usar o microfone. Mas assim, eu espero que esteja muito ok. E eu peço que vocês dêem a opinião de vocês no comentário, se vocês preferem que eu grave sem microfone ou com microfone, tá bom? Pelo menos quando eu estiver aqui no consultório. Mas antes de eu mostrar para vocês os meus acabados, eu já peço que vocês deixem um like para me ajudar na divulgação do canal. Se ainda não é inscrito, se inscreve. Ativa as notificações no sininho para ficar por dentro de tudo que rola por aqui. E se ainda não me segue nas outras redes sociais, Instagram, TikTok ou Quai, é esse que tá aí no cantinho da tela. Então, bora pro vídeo. Olha a quantidade. Gente, isso aqui tá cheio. Eu espero que deixe pra vocês verem, né? Como eu falei, eu estou gravando com a câmera traseira do celular. Com o auxílio de um espelho. Mas enfim, bora. Será que vocês estão tortos? Se tiverem, me desculpe. Me perdoem, tá? Vamos lá, esse mês acabou o produto de cabelo, skincare, maquiagem, autocuidado em geral, tá? Vamos lá, vou começar primeiro com os produtos de cabelo. Acabou o meu shampoo Extra Gloss Eucerin Chloric Gloss da L'Oréal Paris. Eu não lembro se o condicionador já acabou e eu trouxe pra vocês. Mas eu acho que o condicionador e a máscara já acabaram, não já? Eu acho que eu já trouxe aqui nos acabados, eu não lembro. E, gente, essa linha aqui é perfeita. Além dela deixar um brilho no cabelo, ela é muito, muito cheirosa. E o cheiro fica no cabelo, tá? Então, assim, é uma linha que com certeza eu comprarei novamente, tá? E de preferência em tamanho maior, porque esse aqui acabou muito rápido. Lá em casa sou eu e a Yasmin. E a Yasmin tem um cabelo super longo, então vocês já viram, né? Aprovadíssimo, meu amor. Se você ainda não testou essa linha, pode testar sem medo. Outro produto que acabou de cabelo aqui foi o meu condicionador da Pantene Prover, liberado, da linha Unidas pelos Cachos, 170ml. Ele promete hidratação intensamente e desembaraça, livre de sulfato, silicone, livre de corantes e parabeno para cabelos 2C, 3ABC e ABC. Eu usei até o final, eu e a Yasmin. E assim, gente, não importa a curvatura do cabelo. Eu usava assim mesmo sendo enesada na época, né? Foi uma troca na Glambox. Muito bom, tá? Esses condicionadores da Pantene é perfeito. Não sei se eu compraria, porque eu acho que não é barato. Mas, compraria sim. Outro produtinho que acabou também é da Pantene. É uma máscara Pantene Prover Miraculous. Máscara intensiva, ela é promete hidratar, dar brilho e movimento, com óleo de coco, mel e glicerina 270ml. Essa máscara aqui, gente, eu acho que eu usei só uma vez, porque ela tem um tempo de pausa de 1 minuto a 30 minutos, porque você escolhe se você quer usar ela como condicionador ou como máscara. E quem usou ela foi a Yasmin. Ela usou até o final. E a bicha é cheirosa, viu? Ah, eu devo ter usado uma ou duas vezes, mais ou menos. A Yasmin usou mais, tá? Então tá super aprovada. Ela até pediu pra comprar. E não tem um custo-benefício caro. Tem um custo-benefício barato. E eu recebi na Glambox na época. Então vale a pena investir pra quem gosta de máscaras com tempos, né, absurdos de longo. Porque assim, ela... Um minuto, condicionador. De 10 a 30 minutos, tratamento. Entendeu? Por isso que eu não era tão fã. Mas a Yasmin ama. Por último, de cabelo que acabou aqui, foram dois. É um shampoo e um condicionador da marca Jacques Janine, Dermage Repair. É uma versão para viagem, tá? Ele promete reparação dos fios, brilho e fortalecimento, com manteiga de karité e óleo de argan, 50ml. Eu usei esses produtinhos aqui até o final. Eu recebi na Glambox, pena que a versão dele era pequena. Mas assim, gente, muito, muito bom essa linha aqui. Eu queria do tamanho maior. Só que quem conhece Jacques Janine sabe que não é uma marca barata. Então, se eu tivesse que comprar um kit desse ou um kit da Eucerin, eu preferia comprar o kit da Eucerin. Mas tá aprovado, tá? Porém, eu não comprarei por conta do preço.
De cabelo foi isso. Agora vamos para produtos de skincare que acabou. Acabou o sabonete da Yasmin da Principia. Esse aqui é o da linha GL01. Acabou o meu, que é o azulzinho, né? E agora acabou o dela e estamos sofrendo, tá? Porque quando o meu acabou, eu estava usando o dela. E assim, estamos órfãos de sabonete facial. Mas não de sabonete em modo geral, sim sabonete dermo. Porque isso aqui a gente sabe que é um produto que cuida, hidrata a pele, trata. Então assim, estamos sem. Eu estou usando um da Face Beauty, que é um sabonete daqueles que faz espuminha. Só que ele só serve para lavar o rosto, ele não cuida, ele não hidrata, ele não faz nada. Só promete, mas não cumpre não, tá? Mas esse aqui é perfeito, gente, ó. Tô com o coração com... Porque é R$44 um vidrinho desse. E eu queria comprar um pra Yasmin, que é esse, e o meu, né? E o nosso protetor solar, que eu tive que comprar da Vult. Mas, confesso que eu tô um pouquinho apertada. Talvez eu compre só um pra usar nas duas e depois eu compro o outro, não sei. Gente, se vocês ainda não usaram o sabonete da Principia, pode comprar que é perfeito. Esse aqui, ele tem 13% de mix ativo, 2% de ácido salicílico, 5% de glicerina. Ele é um gel de limpeza que ele tira as impurezas da pele, ele diminui a oleosidade, ele diminui o poros dilatado e texturas irregular e a perda de viço. Cara, ele é perfeito. Ele tem 350ml, pH 3.8 e 4.5. Se você nunca usou, use. Use e depois me contem aqui nos comentários que vocês não vão se arrepender. Perfeito! Outro produtinho de skincare aqui acabou, o meu sabonete facial da Ravena, limpeza profunda com aloe vera 100 gramas. Eu troquei ou eu comprei no site da Gambox, eu não lembro. Ele promete retirar a maquiagem. E quando o meu sabonete da Principia acabou, era ele que eu tava usando. Ele tem um cheiro de maçã super forte. Sabe aquele cheirinho de maçã verde? É esse cheiro que tem. Ele era muito bom, gente. Eu gostava, não ressecava a minha pele, não deixava assim áspera, repuxando, sabe? Muito, muito bom, mas eu ainda prefiro da Principia. Outro sabonete que acabou também é um sabonete facial, que quando acabou de maçã verde, eu passei a usar esse aqui, que é da linha, é da marca Lux Glow, Magnífico Revivit. É um sabonete líquido facial que promete controle de oleosidade com ácido salicílico, extrato glicólico de amamelis e acnilis para todo tipo de pele, 60 gramas. Esse aqui eu recebi na minha Glambox. Ele tem um cheirinho de perfume importado, porém não fica na pele, graças a Deus. Mas assim, gente, é um produto caro que eu não compraria. E eu não achei que ele faz essas coisas, não. Ainda prefiro da Principia. De skincare também acabou meu disquinho de algodão da Apollo. Perfeito, custo-benefício maravilhoso. E um disquinho você consegue transformar em dois. Então, assim, vocês sempre vão ver uma embalagem de disco de algodão da Apollo aqui nos meus acabados, porque eu tô sempre comprando. Porque além dele ser bom, o custo-benefício é ótimo. Bom, de skincare foi isso. Agora vamos para os produtos de body care. De body care que acabou aqui, o hidratante... Loção Del Hidratante Paixão, 24 horas de hidratação com óleo de amêndoas da linha Tentadora Ameixa Rubi 400ml da Yasmin, tá? Já comprei outro pra ela, gente. Sim, comprei um pra ela de ameixa rubi e comprei um pra mim, que eu não lembro qual é, mas depois eu vou trazer nas comprinhas de autocuidado. Isso aqui é muito cheiroso. Nossa, muito perfeito. Não tem nada, tava com água dentro, eu acho. Acabou aí, as me ama, já comprei outro, então assim, aprovadíssimo. Outro que acabou também é da Yasmin, o óleo da mesma linha. 24 horas de hidratação com óleo de amêndoas, Tentadora Ameixa Rubi, óleo Del Corporal. Perfeito, é muito cheiroso, já comprei outro pra ela também, tá? E eu também comprei um pra mim, mas de outra linha. Depois eu trago pra vocês nos compras de autocuidado. Aprovadíssimo, né amor? A bicha adora isso aqui. Acabou também o meu creme da Barbus Beauty, Winnie Beauty. É um body massageador em gel. Gel para massagem corporal. Tá escrito tudo em inglês aqui, 100 gramas. Demorou uma eternidade para acabar, porque esse aqui tem cheiro de produto de limpeza. Então foi algo que eu não gostei. Reprovado. Recebi na minha Glambox, se tivesse que comprar, não compraria.
Acabou também, mais uma água oxigenada volume 40 da Yasmin. Já comprei para ela outra, mas comprei de um vidrão do grande, porque a bicha sempre tá usando isso aqui para descolorir os pelos. Então dessa vez eu não comprei pequenininha, não. Comprei do grandão. Depois vocês vão ver na compra de autocuidado. Bom, de body care foi isso que acabou. Agora vamos para produtos de maquiagem que acabou também. De maquiagem, que na verdade não acabou e eu acho que venceu, é o meu adaptador de cores, tá? Da marca Face Beauty. Tem a cor que é escura, que é um marrom bem escuro, e a branca, que serve para você regular a cor da base quando você compra errada. Se você comprou uma base muito clara, você usa o tom marrom para poder dar uma escurecida. Se você comprou uma base muito escura, você usa o tom branco, que é para dar uma clareada. Só que, gente, eu não sei nem para que eu comprei isso aqui, porque acho que se eu usei duas vezes foi muito. E foi bem baratinho na época, acho que foi R$10, se eu não estou enganada. E sim, a textura tá pura água. Quer dizer, esse aqui tá água. Não sei se dá para vocês ouvir o barulho. Água pura. E esse aqui tá grosso. Tá muito grosso esse. Então, e tá com cheiro horrível. Então, assim, ó, marrom, tá vendo? Tá com cheiro insuportável. Então vai pro lixo, tá? Esse é branco. Não vou coisar não, né? Porque tá fedendo. Assim, pra quem tem hábito de comprar bases na cor errada e não quer perder a base, comprem um regulador de cor. Mas vocês podem comprar de qualquer marca. De maquiagem que acabou aqui, o meu trio de sobrancelha da marca GloxMe, que eu recebi na Glambox, acabou os que eu mais uso. E só ficou esse daqui. Porém, esse aqui eu não uso, gente. Ele tem um tom acinzentado que nem serve para sobrancelha e nem serve para fazer esfumado na pálpebra. Então, assim. Mas eu gostava dele. A cor do meu era A. Ele é bonitinho, né? Tem um lacinho aqui, ó. Cadê? Um lacinho para poder abrir. Bonitinho, mas se eu tivesse que comprar, eu não compraria, não, porque eu prefiro da Ruby Rose. De maquiagem que acabou também, a minha máscara de cílios do BT1. Como é o nome? BT21. Eu prefiro falar BT21. Eu, hein, não sou nenhuma gringa, que é da marca Lacre 21. Perfeito isso aqui, tá? Não é uma das minhas favoritas, porque ela demora muito secar, mas eu gostava do pincel dela, porque o pincel dela era fininho, sabe? Então é muito fácil aplicar nos cílios. E eu vou guardar a embalagem, gente. Não vou jogar fora, porque, né, eu gosto do BT21. Acho que é isso. Enfim, acabou. E acabou também a transparente que eu usava na sobrancelha. Ó, o pincel é a mesma coisa. Tá escuro assim, porque como eu usava na sobrancelha, eu passava sombra na sobrancelha e depois usava ele. E também é da BT21, sei lá. BT21, gente, pra Lacre 21. E eu vou guardar a embalagem. Vou lavar ela, vou limpar bonitinho, vou guardar. Porque são dos meus cofres. E eu só comprei por conta deles, então não comprarei novamente, tá? Acabou também mais uma caixinha de rastro flexível de algodão da Uzi It, porque usamos muito para fazer retoque de maquiagem, tá? Bom, de maquiagem foi isso. Agora vamos para autocuidado em geral. De autocuidado, acabou lenço de bebê da marca Nutriex. Meu bebê, minha vida. Lenço umedecido sem álcool para limpeza eficiente. Eu uso isso aqui para limpar a penteadeira, limpar minha mesinha da cabeceira, para limpar as mãos quando eu saio. Eu deixo um dentro da bolsa, então eu limpo as mãos com ele. E para limpar o rosto, eu não uso porque eu tenho pele sensível. Se eu passar isso aqui no meu rosto, fica ardendo. Entendeu? E fica bem irritado e vermelho, então eu não sou fã. Então eu só uso para essa afinidade mesmo. Bom, de desodorante aqui esse mês, acabou 3 desodorantes da Monange, tá? Acabou o Detox Flash, proteção 72 horas, quem comprou foi o meu esposo. Acabou 2 de flor de lavanda, 72 horas também. Vamos ver. Um foi. Ih, esse aqui ainda tem. Não tem, não. Tem, não tem, ele não se decide se sai ou não. Tem não, gente. Deixa eu ver esse. Esse menos ainda.
E assim, quem conhece Monange sabe que ele é muito, muito cheiroso. O cheiro fica realmente, tipo, eu tomo banho para vir trabalhar, passo ele. Quando eu vou embora, eu ainda estou cheirosa. Porém, eu acho que esses desodorantes, eles escurecem as axilas. Pode ser coisa da minha cabeça, mas eu acho que não é. Porque eu percebi uma certa diferença na cor das minhas axilas. Tanto eu quanto a Yasmin. Então, assim, eu acho que escurecem. Se vocês usam Monange, deixa aqui nos comentários, porque eu preciso saber. De sabonete que acabou, eu quis fazer a fina, fazer a rica esse mês. E quando eu fui comprar as comprinhas de autocuidado, eu comprei sabonetes Dove. Menos esse aqui. Esse aqui quem comprou foi meu marido. Ele comprou Dove Cuida e Protege Antibacteriano. Esse aqui. Esse negócio é muito caro, gente. É quase R$4 um desse. Ele é cheirosinho. Comprei o original, que eu acho que é até o mais cheiroso de todos. E comprei esse Karité, que é bem cheiroso também, mas o original é o melhor, né? Mas quase R$4, acho que foi R$3,50, se eu não estou enganada, ou R$3,99. E o último Lux Botano em rosas francesas, que é muito cheiroso. Perfeito. De acabados foi isso no mês de setembro. Agora vamos contar para saber quantos acabados acabou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Foram 25 acabados no mês de setembro e mais dois vencidos. 27. Me contem aí o que vocês acharam desses acabados, tá? Se vocês conhecem algum desses produtos. Se não conhecem, tenham vontade de conhecer. Me deixem aí. Não esqueçam de deixar o like para me ajudar na divulgação do canal. Se ainda não é inscrito, se inscreve. Ativa as notificações no sininho para ficar por dentro de tudo que rola por aqui. E se você chegou até aqui no vídeo, deixa uma lixeirinha aí para eu saber que você assistiu o vídeo até o final. Se o áudio ficou ruim, peço mil desculpas e peço a opinião de vocês. Michele, grava sem microfone. Michele, grava com microfone. Pelo menos quando eu estiver aqui no consultório, tá bom? E esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até a próxima. Beijos!